Bom, nós, o próximo orador é Luiz Sérgio. Enquanto o Luiz Sérgio sobe na tribuna, um minuto, deputado. Senhor presidente, serei breve, como sempre. É só para registrar aqui hoje a presença do Mano, o irmão mais velho, ex-vereador por 2 mandatos em Porto Nacional, secretário de Turismo, quem faz aquela retaguarda leal, fraterna, corintiano, que é o amigo e irmão, meu querido Neto Aires, aqui de Porto Nacional, que muito nos respalda e nos ajuda nesse mandato lá no estado de Tocantins.